Olá, galera do YouTube. Então, galera, tô aqui mais dessa vez. Separei mais uma dica aí pra galera, tá? A dica é a seguinte, galera. Meu ventilador tá sem força. Como arrumar? É o jeito que a gente vai tentar arrumar aqui. Vou mostrar pra vocês o que faz o ventilador ficar sem força, tá, galera? Tu vê que ele tá girando, às vezes ele tá girando, mas está girando até bem, mas não está normal. Você sabe que ele não está girando do jeito que deveria girar, né? E eu vou mostrar uma das causas, galera, que faz isso acontecer, tá? Mas antes, vou pedir para vocês aí, pessoal, se inscrever no canal, tá? Dar o like, compartilhar o vídeo e ativar o sininho. Ativando o sininho, todas as nossas dicas chegam para vocês, tá, galera? Isso tudo é de graça, galera. Você não paga nada, ó. Se inscrever no canal é de graça, dar o like é de graça, ativar o sininho é de graça, compartilhar o vídeo. É tudo de graça, não paga nada. Vocês só estão dando uma colaboração, ajudando o vídeo. Também vai estar ajudando milhares de pessoas aí, né? Que a gente vai fazendo aí os vídeos e mandando pro pessoal. Aí vocês vão estar ajudando. O canal está ajudando geral, né, galera? Entendeu? E é isso aí, galera. Ventilador sem força. Vamos lá que eu vou explicar pra galera. Ventilador sem força, né? Como arrumar. Então, galera, aqui eu deixei um ventilador desmontado aqui para eu ir mostrando para vocês. Como eu já mostrei vocês um outro vídeo do ventilador, tá? As outras coisas que se faz que tem no canal aqui, já mostrei pra galera aí, né? E primeiro de tudo, galera, vocês devem fazer vir, né? E no eixo aqui, às vezes até com a hélice consegue fazer isso, dá um desengripante aqui. Aliás, primeiro de tudo, nem dá um desengripante, galera. Primeiro de tudo, se você vê que teu ventilador que ele tá muito sujo, porque às vezes o ventilador fica tão sujo que essa parte daqui fica até quase coberta de poeira, né? O primeiro de tudo que você tem que fazer, galera, é limpar ele, tá? Dar uma limpeza. Então, tem ventilador, quando você tira, isso aqui está coberto de poeira. Então, isso daí, sujeira aqui na frente, sujeira aqui atrás. Então, isso daí, galera, vai impedir, tá? Vai impedir do teu ventilador funcionar normal. Pode ter certeza disso, tá? Se você abrir ele, dá uma limpeza, uma geral, se tiver um ar de compressor, dá um ar nele, aí você vai ver a diferença. E daí, já que tu abriu, tu já dá um desengripante também aqui, né? Nessa parte aqui do eixo, né? Aqui dentro. E uma lubrificaçãozinha aqui também, né? Se não tiver um óleo para ventilador mesmo, você pode usar um pouquinho de óleo de máquina. Não muita quantidade, mas um pouquinho. Entendeu, galera? E aí ele vai ficar soltinho, né? Ficou soltinho, você vai ver como é que gira bem, né? Mas ainda tem outra causa que faz o ventilador ficar sem força, galera, tá? Tem outras causas que faz o ventilador ficar sem força. E lembrar vocês também, lembrando a galera também, que já que a galera abriu o ventilador mesmo, tá? Vê sempre esses fiozinhos aqui, esses conectores aqui, tá? Se eles não estão frouxos, tá, galera? Porque isso daí também pode ocasionar um mau funcionamento do aparelho, tá? Pode perder a força, de repente se você bota na seleção da velocidade aqui que o fio tá frouxo, aí na velocidade que tu botou ele vai girar bem fraco, entendeu? Aí é até simples, aí você vindo aqui, né? Aperta o conector, depois encaixa no lugar direitinho, tá? Pega um alicate, aperta o conector, encaixa direitinho e aí fica de boa. Tanto faz, porque aqui cada conector é uma velocidade, né? E aí você pode ver que um deles frouxo, numa velocidade ele não vai ficar legal. Às vezes vai trepidar, às vezes vai ficar bom, às vezes ele pode ficar normal, de repente ele enfraquece de novo. Tem esses detalhes também, né? Entendeu, galera? E sempre conferir também, né? Conferir também, e o que eu falo sempre, né? Tô sempre avisando pra galera, né? Pra galera conferir sempre aqui, galera, também, tá? Todos os equipamentos tem que ficar bem fixo na tomada, tá? Não pode ficar balançando, tá?
Tem porque aqui ele começa a dar um foguinho aqui, tá? Isso, mais aparelhos assim, tipo forno elétrico, micro-ondas, e geralmente até derrete, isso aqui derrete tomada, derrete tudo, né? E ventilador não é diferente, que fica muito tempo ligado também, né? Não é tanta potência assim, mas devido ao tempo que ele fica ligado, aí o que que acontece? É bom a galera sempre conferir, botar bem sempre justinho na tomada, entendeu, pessoal? E aí fica de boa. Bom, então vamos lá. Eu vou falar para vocês agora, galera, uma das causas, né, que de vez em quando acontece dele perder a força. É justamente isso aqui, galera. Vocês abrindo ele, vocês vão ver esse capacitor, tá? O capacitor, ele dá problema, tá? Geralmente esse daqui é de 3,5 microfarads, 250 volts, né? Às vezes tem uns, esse daqui ainda não é tanto, mas às vezes tem uns que tem um capacitor, é a mesma coisa desse, ele faz a mesma função desse, só que ele é rolicinho, ele é meio roliço, entendeu? E ele dá problema neles, às vezes ele chega até a derreter, entendeu, galera? E chega até a dar um cheiro de queimado, entendeu? Então essa é uma das causas, né? É a dica que eu tenho que mandar para vocês. É a causa que faz ele perder a força, perde um pouco a força. E às vezes ele nem perde um pouco, ele perde muita força, entendeu? Às vezes ele fica girando bem lento, né? Às vezes ele fica girando bem lento e às vezes ele perde a força mesmo, entendeu, galera? Então é a dica é essa aí, pessoal, tá? Capacitor, tá? Se pegar um do mesmo valor, comprando, coloca no lugar e já desligou. Ele é soldado aqui, ó, tá? Geralmente tem uns, esse daqui já está todo arrebentado mesmo, entendeu? O negócio é a ligação aqui direitinho, galera. Essa ligação tem que ter muito cuidado aqui, ó, quando vocês fizerem, porque o fio é bem fininho, tá? Eu tenho várias dicas aí para vocês de como mexer com esse tipo elétrico, eletrônico, tá? Que eu tenho um outro canal que o link tá aqui embaixo na descrição do vídeo, do meu outro canal. No meu outro canal eu tenho 220, eu tô com 220 vídeos, tá? E tudo é dica, é muita dica, dica de carro, dica de computador, monitor, placa-mãe, HD e muita dica que tem lá pra galera. E nesse outro canal eu ensino também a galera a usar o teste, usar um multímetro analógico, ensino a usar um multímetro digital, tá, galera? Então vocês dão uma passadinha no canal, o link está aqui na descrição do vídeo, que aí vocês vão ter muitas dicas lá no outro canal também. Esse meu canal eu tô com, acho que eu tô com uns 40 vídeos nesse canal só, entendeu? Mas no outro eu tenho 220 vídeos e todo dia eu posto um vídeo, entendeu? E é isso, galera. E nesse canal aqui eu vou pedindo para vocês, tá, galera? Então, galera, nesse canal aqui eu vou pedindo para vocês se inscreverem no canal, tá? Dar o like, compartilhar o vídeo e ativar o sininho, que aí os vídeos chegam para vocês aí, tá? Direto, tá? E dá essa força aí, galera, que o canal, eu tô tentando levantar esse canal aqui também, tá? E, e é isso. E é tudo de graça, vocês não pagam nada. Se inscrever no canal é de graça, ativar o sininho é de graça, dar o like, compartilhar o vídeo é tudo de graça. Vocês vão estar ajudando o canal aí, dando uma força, né? E há milhares de pessoas aí que assistem a nossas dicas aí, né? Ok, galera? E é isso aí, galera. E o meu muito obrigado a vocês, tá? Muito obrigado mesmo. E fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, galera.